A primeira decisão foi entre Sorocaba e Campo Mourão. Jogando em casa, o Sorocaba saiu na frente neste gol de Rodrigo, cobrando falta, 1 a 0. De Jaelson, empatou após passe de Alemão, 1 a 1. O resultado levava o jogo para a prorrogação, mas faltando três minutos, Léozinho fez o segundo, 2 a 1 Sorocaba. E para fechar, Pet fez o terceiro. Sorocaba 3, Campo Mourão 1. Sorocaba nas quartas de final. No confronto Foz e Corinthians, mesma situação de empate no primeiro jogo e decisão em São Paulo. O Corinthians saiu na frente no gol de Murilo, 1 a 0. No contra-ataque, William Brandão empatou para o Foz, 1 a 1. Depois, Denner virou o jogo, Foz 2, Corinthians 1. Leandro Caires ainda empatou no primeiro tempo, 2 a 2. O Foz buscava o gol para se classificar. Mas Daniel roubou a bola de Trentinho e de longe, fez Corinthians 3, Foz 2. Classificação do Corinthians para as quartas de final. Entre o Moarama e Praia Clube, também empate na partida em Minas. No Amário Vieira da Costa, Hugo fez 1x0 o Moarama. Oxita fez o segundo, encaminhando o resultado. Porém, Neto contou com a falha de Ale Falcone para diminuir 2 a 1 Depois, Humberto empatou. Praia Clube 2, o Moarama 2. O jogo foi para a prorrogação e Zazá colocou os mineiros em vantagem, 1 um a 0. Batista empatou para os donos da casa, 1 um a 1. Um. Na reta final do jogo, Zazá fez o segundo dele e do Praia, 2 a 1. Um. Com 4 segundos, Batista teve a chance de tiro livre para o Moarama, mas não deu. Final: Praia classificado para as quartas de final. Já o quarto Paranaense a decidir vaga na próxima fase foi o Cascavel, que recebeu o Minas no ginásio da Neva. Jorginho fez 1x0 Cascavel. Ribeiro empatou 1 a 1 A virada dos mineiros veio com Ferro, 2 a 1 Mas Carlão empatou após passe de Biel, 2 a 2 e jogo para a prorrogação. Com bola rolando, Henrique colocou o Minas em vantagem. Mas após troca de passes, Johnny empatou. Um a 1, um. resultado que deu a vaga para o Cascavel na próxima fase. Por enquanto, Cascavel é o único paranaense nas quartas de final da liga. A expectativa agora é para o confronto entre Pato e Atlântico, que ainda não tem data definida.